picape média por R$259.990 na versão de topo é a Fiat Titano Ranch. Isso caso se você for pessoa física. Se for PJ ou produtor rural, o valor cai para casa dos R$220.000. Se isso é ou não uma boa opção, eu te mostro depois da vinheta. Para você que chegou agora aqui no canal da InstaCarros, se inscreva no nosso canal, ative o sininho para receber as notificações dos novos vídeos e não se esqueça, é claro, de deixar seu like e seu comentário. Se ficou com alguma dúvida com relação à picape, comenta aí que eu te respondo. E não se esqueça, se estiver pensando em vender o seu carro usado ou seminovo, agende uma avaliação na InstaCarros que a gente resolve. E agora sim, bora pro teste. A Fiat Titano, ela é um caso interessante do quanto o mercado automotivo é cada vez mais global. Primeiro porque ela é uma picape produzida em parceria com a Changan, uma empresa chinesa, e a Peugeot para produzir essa picape aqui. Lá fora, lá no mercado chinês, ela é uma picape chinesa. No restante do mundo, ela é uma picape Peugeot, a Peugeot Land Track. E aqui exclusivamente para o Brasil, até para trazer o que a Fiat tem aqui de tradição entre as picapes de entrada, ela se tornou uma Fiat. E o que ela tem de diferente aqui para ser uma Fiat? Basicamente, é só essa grade aqui com o logo Fiat, tanto na grade quanto ali dentro no volante, que eu te mostro daqui a pouco. O que é interessante também é que ela não é uma picape produzida no Brasil, ela é importada, mas é importada do Uruguai. Então a gente faz essa miscelânea aí de países para compor aqui o que a gente tem, uma picape média bastante interessante. Ela tem um porte bastante parecido com as Hilux, com as S10 das versões anteriores, das gerações anteriores. E a picape em si também aqui, você vai ver durante o test drive, durante a avaliação, que ela parece que ela está um degrau abaixo das demais, e não é só em qualidade, mas como característica também. Ela é uma picape que tem praticamente 3 anos de mercado mundial, e ela está há pelo menos uns 3, 5 anos defasada, assim, digamos, em tecnologias, em características, as picape médias atuais. E até por isso que ela é bem mais barata, e é o que faz dela um ponto interessante na hora da sua escolha. É um ponto interessante, principalmente se você tem uma Fiat Toro e quer dar um salto para uma picape média, mas essa diferença de preço entre uma picape com uma Fiat Toro para uma picape média é muito grande, e é exatamente nesse cenário que aqui a Fiat Titano se enquadra. Agora que você já entendeu para que ela está no mercado, vou te mostrar mais detalhes dela. Aqui no visual ela já tem uma característica bastante Peugeot, que é aqui no dente de sabre, na luz diurna, que a Fiat não eliminou aqui no visual. Ela poderia ter coberto aqui essa parte para deixar só a parte principal do farol, mas ela mantém as características do que seria a picape aqui como uma Peugeot Land Track. É uma picape grande, uma picape média, tem 5,3 metros de comprimento por 3,18 aqui de entre-eixos, e tem aqui uma característica interessante para quem vai usar essa picape no fora de estrada, que são os pneus. São os pneus aqui mistos, mas com uma banda de rodagem muito mais focada no fora de estrada do que aqui no asfalto. São rodas de 18 polegadas, bem interessantes, bem bonitas. Aqui na versão Ranch, o que a gente tem de diferenças principais são aqui os cromados nos retrovisores, nas maçanetas, nas barras de teto, aqui o detalhe também na soleira, para dar um aspecto, digamos, mais premium para a picape. As maçanetas são bem grandes, de aspecto visual, talvez seja o que eu menos gosto aqui da parte externa da picape, porque ela é muito grande, para mim é grande demais ao ponto de ficar esteticamente feio. Mas o que é interessante também é aqui, vindo para trás, na caçamba, que na Fiat Titano ela tem uma das maiores caçambas da categoria. Ela tem 1.109 litros de volume para 1.020 quilos de capacidade, com 3,5 toneladas de capacidade de reboque. É bem grande, isso falando em volume, considerando aqui que a gente tem essa capota marítima para você carregar tudo o que você precisa aqui no interior. Revestida em plástico, bom acabamento, o problema é que ela é bem pesada e se você soltar vai fazer barulho porque ela não tem nenhum amortecimento. Mas é picape raiz mesmo para você usar no trabalho, carregando peso no seu dia a dia. E agora lá mostrar para vocês como que ela é lá dentro, bora! Aqui no interior a gente tem mais detalhes desse projeto e que remetem realmente a que a gente está dentro de um veículo da Peugeot, que é bem diferente do que a gente vê dos projetos da Fiat. E são nos pequenos detalhes de quem conhece os veículos da marca que consegue pegar. Por exemplo, nessa textura aqui da porta, é um tipo de plástico que a gente encontra nos veículos da Peugeot, com o mesmo tipo de característica visual, de textura, que a Fiat não tem. Mas para mim isso aqui é um ponto positivo, porque os dos veículos da Peugeot tem uma categoria superior em relação ao acabamento.
acabamento de boa qualidade, apesar de ser tudo plástico, é um plástico que dirigindo não faz barulho, ele não tem rebarbas aparentes, tem bons encaixes, então isso para mim é um ponto legal. Vindo aqui para volante, é um volante grande para um tamanho bom, para que a gente está falando aqui de uma picape. O que talvez seja um ponto a ser considerado é que ele tem uma assistência hidráulica, então ele é um pouquinho mais pesado na hora de utilizar. Se você está acostumado em um carro que tem assistência elétrica, vai sentir uma diferença importante aqui. Mas a gente tá falando de uma picape média, então é um pouco mais normal a gente encontrar um carro mais, digamos assim, mais parrudo na hora de mexer, na hora da utilização. Então isso a gente vai perceber uma diferença boa. Mas o volante é revestido em couro, tem boa qualidade, tem aqui na parte frontal os controles, então do lado de cá a gente tem os controles aqui do painel de instrumentos, que ele tem uma telinha digital de ali de pouquinho mais de 4 polegadas colorida, visual bastante simples, e do lado de cá a gente tem os controles do piloto automático do limitador de velocidade. Aqui a picape ela também não tem controle de velocidade adaptativo, é um piloto automático simples, onde você programa uma velocidade fixa e ela vai manter o veículo nessa velocidade durante uma viagem em estrada, por exemplo, ou você limitar uma velocidade máxima para que você não tome multa enquanto está dirigindo. Sistema simples. O que ela tem de adicional aqui em relação a assistências ao motorista é que ela tem um assistente de permanência em faixa. A parte ruim é que o acionamento é num botão aqui na lateral, então você tem que vir aqui, olhar e fazer o acionamento do botão. Ele não é tão ergonômico a esse ponto. E do lado de cá também ficam os controles dos retrovisores elétricos. Então, pensar em mexer em retrovisor e na hora que está dirigindo é um pouco mais difícil. Aqui do lado esquerdo também a gente tem uma iluminação para caçamba e também tem o controle para você ligar ou desligar a assistência aqui de estacionamento. Vindo para a parte central aqui do console, a gente tem uma central multimídia de 10 polegadas que esteticamente aqui dentro desse casezinho, digamos assim, ela é bastante parecida com a do 208, mas a interface é bem mais simples, para não dizer que é antiquada. Talvez o termo certo seja antiquado, porque ela tem um visual que não condiz com a atualidade, com a tecnologia que a gente vê dos veículos da Peugeot ultimamente. Ela parece ter ficado no tempo, sim. Como ponto positivo é que você consegue fazer a conexão com Android Auto e Apple CarPlay sem fio, para você reproduzir e espelhar o que você precisa aqui das funções, principalmente de GPS. Mas ela vem com GPS nativo, o que é um ponto positivo, caso você não queira utilizar o seu celular ou seja uma região que tem uma conexão com a internet mais ruim, você tem a possibilidade de usar aqui o GPS da própria central multimídia. Vindo aqui para o console um pouco mais para baixo, temos aqui os controles do ar-condicionado. Ele é um ar-condicionado de duas zonas, então aqui passageiro e motorista conseguem controlar a temperatura de maneira individualizada. O mostrador é digital aqui no painel de instrumentos, então embora você faça a regulagem em botão, digamos que ele é um painel, um ar-condicionado digital. E mais abaixo, mais uma característica que a gente vê dos veículos Peugeot, que são chamados toggle shifts, que são botões de acionamento, como são em alguns aviões, por exemplo, são característicos que você faz o acionamento como se fosse em formato de teclas. Aqui a gente tem, por exemplo, o botão de bloqueio do diferencial traseiro, assistência de descida, controle de tração, e um botão individual para travar e para destravar as portas, além das luzes de advertência. Mais abaixo nós temos aqui um botão para regulagem de volume, temos aqui o sistema de câmeras 360, que é um ponto positivo dessa picape, porque ela tem uma visão 3D, você consegue girar aqui e ver quais câmeras você quer ver do veículo. Isso é um ponto bem interessante, tem uma projeção boa de qualidade, talvez herdado da Peugeot, com certeza, o que faz da qualidade do sistema ser bem bom. E por fim a gente chega aqui na área de câmbio, então câmbio automático de 6 marchas com possibilidade de trocas manuais, 2 modos de condução Eco Sport e essa chave seletora para os modos de tração, somente traseira, tração nas 4x4 e tração 4x4 reduzida. Bem completo para quem vai utilizar no fora de estrada principalmente, mas ela não tem modos de condução como a gente encontra nas picapes médias voltadas a tipos de terreno. Aqui você tem que tomar mais conta do veículo e ser mais comandante do que você vai precisar nas funções. Aqui na traseira o espaço até que é bem legal, tem uma boa posição sentado aqui quase no formato cadeirinha. O assoalho não é plano, claro, tem a passagem do cardan aqui para o eixo traseiro, mas eu consigo ficar numa posição boa. A inclinação do banco aqui ele não é tão reto, então eu consigo ficar com as costas numa posição confortável. Tem aqui esse apoio de braço caso a gente não leve ninguém aqui na parte central, com 2 porta-copos. E como vantagens, nós temos aqui
a saída de ar-condicionado para os passageiros, então duas saídas de ar-condicionado na dianteira de duas zonas, mais saídas para os passageiros da traseira, uma saída USB, temos esses ganchinhos aqui para carregar sacolas, tem uma, que suporta até 4 kg, isso é uma solução interessante para quem tem picape que acaba não usando a caçamba como um bagageiro, você tem essa solução para não ter que carregar nada no chão, escorrendo aqui, caindo. Isso aqui suporta 4 kg, que é um peso bastante considerável. E caso você queira utilizar os bancos traseiros como um porta-malas, para rebater é bem simples. O banco aqui, você baixa, é plano, pode carregar suas compras, o que você precisar, sem grandes dificuldades. E uma coisa que eu esqueci de falar para vocês lá na frente, é que os bancos dianteiros nessa versão Ranch, eles têm regulagem elétrica, tanto motorista quanto passageiro, que é um ponto bem positivo. O que normalmente acaba acontecendo é que só o motorista tem essa regulagem, mas aqui o passageiro também tem essa boa qualidade. E agora sim, vamos mostrar para vocês o que você está esperando, que é a hora de dirigir ela na hora do test drive. Então, bora lá! Aqui a Fiat Titano, ela vem equipada com motor 2.2 turbo diesel de 180 cavalos e 40.8 kg de torque. É o mesmo conjunto mecânico utilizado nas vans da linha Stellantis, como por exemplo a Fiat Ducato, a Citroën Jumper. É um motor já muito conhecido pelo mercado e isso facilita bastante na hora de você for utilizar o carro, por exemplo, na hora de uma manutenção. Isso barateia bastante o custo de manutenção se você comparar essa picape com relação às picapes médias, como a Chevrolet S10, como a Ford Ranger, que tem tecnologias maiores e um custo de manutenção superior em relação a esse carro. Um ponto interessante de falar, como eu falei, ela tem 180 cavalos. São 20 cavalos a menos quando a gente compara com as outras picapes do segmento. Só que na utilização, no dia a dia, a gente não sente falta de força, não sente falta de desempenho nessa picape, porque esse motor aqui, o torque dele é mais do que suficiente em relação ao peso da picape para você ter uma convivência muito boa, muito agradável. E além disso, a gente tem dois modos de condução, como eu mostrei, o Eco, para poder priorizar um pouco mais o consumo de combustível. Então o acelerador fica um pouquinho mais manso, um pouquinho mais lento nas respostas, e as trocas de marchas do câmbio aqui de 6 marchas ocorrem em rotações um pouco menores para poder favorecer o consumo. Mas no Sport, quando a gente aciona, ela fica uma picape muito legal de dirigir. Não dá para sentir falta de desempenho. É muito, muito legal. É um desempenho que você teria, que você tem nas picapes antigas. Esse barulho aqui é um ponto interessante de falar também, que eu ia falar depois, mas é com relação ao sistema de permanência em faixa. Como eu estava muito próximo ao lado esquerdo aqui da faixa de rodagem, ela acionou para poder me dar esse alerta de que eu estava comendo faixa. Então isso é um ponto legal dessa picape. Mas voltando a falar de desempenho, o conjunto ele consegue te oferecer uma condição de rodagem que era muito semelhante ao que a gente tinha nas picapes médias da geração anterior, que era um carro mais bruto, um carro mais rústico, uma picape mais na mão, não tão característica das picapes mais novas, que estão cada vez mais SUVs, cada vez mais confortáveis. Para quem gosta de picape raiz, uma picape mais parruda mesmo, essa aqui é bem legal nesse sentido. Ela comunica muito mais na dirigibilidade, até pelo conjunto de direção que tem assistência hidráulica. Se é mais pesado, isso é um ponto relacionado a conforto, mas o feedback de uma direção hidráulica é bem diferente de uma direção de assistência elétrica. Você sente mais o asfalto, você sente mais o comportamento da picape, e isso favorece a dirigibilidade de quem gosta de dirigir mesmo. É um conjunto bem mais interessante. De ponto de melhoria para mim, o que eu senti falta? Como vocês viram, eu fiz um retorno ali. Raio de giro. O raio de giro dessa picape não é dos melhores. Tá aqui na legenda para você dar uma olhada. Você, para sair de uma vaga, para você manobrar o carro é mais difícil, você precisa fazer mais manobras do que você precisaria nas demais picapes do segmento. Ela é mais difícil de você sair de uma vaga. Minha vaga de garagem, por exemplo, eu tenho que manobrar duas, três vezes, sendo que com outros carros maiores eu consigo sair de uma vez só. Isso é um ponto negativo. Ponto negativo também com relação ao conforto de suspensão. A suspensão dessa picape é bastante robusto, tem um conjunto duplo A na dianteira,
e eixo de torção na traseira com molas elípticas ali, que é o tradicional que a gente espera para uma picape que vai carregar carga. O problema é que ela tem a mesma característica de comportamento das picapes médias antigas, que é quando está com a caçamba vazia, fica dura demais e pular demais. Então, se você for andar com ela numa rua, num trajeto que tenha muita imperfeição, quem anda atrás vai pular bastante e vai enjoar. Isso é um ponto que merece ser ressaltado se você está pensando em andar com esse carro sempre com bastante passageiro e sem carga. Pula bastante, isso não tem muito jeito. Então, de aspecto de conforto, isso é mais afetado. Mas para motorista, para quem gosta de dirigir, para quem tem esse gosto por dirigir picapes médias, talvez essa aqui seja uma das mais interessantes por ser mais rústica, não tão, tão focada no conforto como as demais. E fora isso, ela tem um ótimo desempenho também no off-road, ela tem o sistema de tração 4x4 com reduzida, tem os pneus voltados para o uso fora de estrada, tem ótimos ângulos de entrada e de saída. Então é uma picape que dá para você usar na cidade, dá para você usar na estrada, dá para colocar no fora de estrada e usar para o que você precisar. Picape bem interessante, fazendo sim em todas essas considerações, comparando ela ao mercado e também a sua faixa de preço. Mas aí vem aquela pergunta, e o consumo de combustível, que é vital para tanta gente na hora de fazer a escolha de uma picape ou de qualquer outro veículo? Eu fiz essa picape na basicamente dois testes. Um teste andando em trânsito pesado, com modo de condução no eco, tentando forçar a melhor condição de consumo para uma pior condição de rodagem possível. Nessas condições, ela fez 8,7 km por litro de diesel, que é uma média bastante considerável. Mas na estrada ela me surpreendeu bem. Usando modo normal, sem usar eco nenhuma das maneiras, fazendo um trecho de descida e subida de serra. Descida de serra, todo santo ajuda, mas na hora de subir é que a gente acaba forçando mais, precisa gastar mais da potência do motor e acaba elevando o consumo. Nesse consumo combinado, ela fez 12 km por litro, que para mim é um consumo bastante interessante e que pode ser bastante decisório para você na hora de comprar essa picape. A Fiat Titano é uma aposta bastante interessante da Fiat aqui no Brasil para esse segmento de picapes médias. Ela não vai concorrer diretamente com as picapes maiores, como a Ranger, como a S10, como a própria Hilux, que são picapes de um nível realmente superior, mas com preços bastante superiores, e é aí que ela se torna uma opção interessante. Ela é bem equipada, boa de dirigir, tem um ótimo consumo de combustível e é uma opção bem legal para quem está pensando em dar um upgrade, vindo de uma Fiat Toro até uma picape média sem ter que investir tanto para isso. E para quem é produtor rural ou PJ, essa diferença de desconto no preço na casa dos 220 mil coloca ela por um custo similar, por exemplo, a de um Jeep Compass. Então vai falar que uma picape média não se torna interessante nesse segmento por essa faixa de preço. Mas e você? Por cerca de 220 mil reais para PJ ou produtor rural, você investiria aqui na Fiat Titano ou em alguma concorrente do mercado, mesmo que mais caro? Comenta aí que gostaria de saber e até o próximo vídeo. Valeu!